O bebê Tiranossauro Rex, chamado The Junior, foi apresentado no filme Jurassic Park Mundo Perdido, o segundo filme da franquia, e originalmente recebeu este nome devido a uma linha de brinquedos da Kenner que comemorava o lançamento do filme em 1997, junto a diversos outros dinossauros e personagens da história. Para explicar a história de Junior, vamos voltar em 1993. O furacão Clarissa atingiu as instalações da Engen na Ilha Sorna, destruindo todo o complexo e obrigando os funcionários a abandonar o local e liberar os dinossauros remanescentes. Os animais que viviam nesta ilha conseguiram se desenvolver e sobreviver, se adaptando corretamente ao ambiente. Foi então, em 1997, que o pequeno Tiranossauro Rex, Junior, nasceu, passando sua maior parte do tempo dentro do seu ninho, criado pelos seus pais que o cuidaram e o alimentaram. Seus pais eram Buck, o Tiranossauro Rex macho, e Dewey, a Tiranossauro fêmea. Quando Junior tinha algumas semanas de idade, dezenas de homens liderados por Peter Ludlow, sobrinho de Raymond, foram enviados para a Ilha Sorna para capturar diversas espécies de dinossauros e levá-las para o antigo anfiteatro em San Diego, aonde seria o novo Jurassic Park San Diego. No entanto, Ronald Tembo, que era um dos líderes da expedição, decide caçar um Tiranossauro Rex adulto. Nisso, ele acaba encontrando o ninho de Junior e capturando-o na tentativa de chamar a atenção de seus pais. Foi então que o nosso pequeno T-Rex Junior acaba sendo ferido por Pete Ludlow, que estava completamente embriagado. Logo em seguida, um desastre ocorreu e diversos dinossauros foram soltos, e o caos se estabeleceu no acampamento, aonde ficavam os outros dinossauros capturados. Nick e Sarah encontram o Junior e o levam para tratar de sua perna. Porém, são cercados pelos tiranossauros que voltaram para resgatar o filhote. É neste tempo que o Tiranossauro Rex filhote é devolvido para seus pais e logo em seguida eles vão embora. Porém, são capturados logo depois. O grupo de Ludlow continua com a ideia de trazer os dinossauros para o continente, mas dessa vez apenas o Tiranossauro Rex macho e o seu filhote, o nosso Junior. Misteriosamente, o navio que trazia o Tiranossauro, o SS Ventura, chega nas docas com a tripulação completamente devorada. O Tiranossauro então se solta, instalando o caos em San Diego. Ian Malcolm e Sarah usam o filhote Junior para atraí-lo de volta para o barco. E então, logo após esses acontecimentos, e Junior e seu pai são levados de volta para a Ilha Sorna. Foi então que Raymond se pronuncia no telejornal falando sobre o dever de deixar a ilha e esses habitantes isolados, para a preservação e bem-estar dos animais. O último momento em que presenciamos Junior é quando vemos ele e seus pais em uma planície perto de uma manada de estegossauros e pteranodontes. Depois disso, não temos mais registros sobre a situação de Junior. Tudo indica que Junior cresceu sem dificuldades na ilha e talvez tenha achado alguma parceira, já que na Ilha Sorna continha aproximadamente 7 tiranossauros.
Uma das teorias mais comentadas nos fóruns é da que Junior seja o Tiranossauro Rex que lutou contra o Espinossauro no Jurassic Park 3. Porém, como os acontecimentos do Jurassic Park 3 foram em 2001 e Junior nasceu em 1997, Junior já seria adulto e o Tiranossauro Rex, que luta contra o Espinossauro, é jovem. Já que a Engen acelerou o crescimento de seus dinossauros, isso afetaria também nas próximas gerações, o que explica o constante e crescimento abundante dessas espécies na Ilha Sorna. Outro índice que indica que Junior não pode ser o mesmo dinossauro que enfrentou o Espinossauro é que Junior era da coloração verde e castanho, e o Tiranossauro que enfrenta o Espinossauro é completamente verde. Originalmente, Junior deveria ser apenas marrom, como visto em uma de suas maquetes e arte conceitual, o que significa que ele poderia ter sido originalmente planejado como fêmea em vez de macho. Além disso, ele é de pele marrom na linha de brinquedos The Lost World e também no game arcade de videogame e no Lego Jurassic World. Além também de ser apresentado no mod do Jurassic Park Operation Genesis feito pelos fãs. No filme foi mencionado que Junior tinha algumas semanas de idade, porém pelo seu tamanho, ele poderia ser mais pequeno, do tamanho até de um bebê. Mas a Engen acelerou o crescimento de seus dinossauros, o que poderia explicar esse problema e também confirmar que o T-Rex que enfrentou o Espinossauro não poderia ser o Junior, já que no filme ele seria já um completo adulto e maduro. Devido a algumas espécies encontradas recentemente de juvenis tiranossauros, é possível que o bebê T-Rex na verdade tivesse um crânio mais longo, tornando assim o Junior completamente realista, já que o crânio dele é apresentado no filme como curto. No entanto, é possível, embora improvável, que o espécime em questão representa outro gênero conhecido como Nanotiranos. Que o crânio longo não seja de fato dos tiranossauros, mas como eu disse, é improvável. E por último, uma teoria bem interessante que algumas pessoas andam elaborando sobre o paradeiro de Junior. Alguns fãs acreditam que Junior esteja vivo na Ilha Sorna, mesmo depois de ter se passado vários anos desde os acontecimentos de 1997, do ataque a San Diego. Vale ressaltar que o interessante dessa teoria é que Junior expulsou aquele tiranossauro, que acabou tendo um fim trágico contra o Espinossauro, e que talvez tenha conseguido tomar o controle de uma parte da ilha, já que os carnívoros sempre evitam sair de seus territórios. Isso explica por que tinha um tiranossauro caçando no território do Espino. Provavelmente pode ter sido expulso pelo Junior já adulto. A história de Junior de fato é bem fascinante. Ele passou por várias aventuras, além também do contato humano, dando experiência para sua vida. Acredito que ele ainda esteja vivo, como as teorias sugerem, e com certeza poderemos ver ele novamente na franquia algum dia. O que vocês acham que aconteceu com o Junior? Ele ainda está vivo? Será que o Espinossauro matou todos os tiranossauros da Ilha Sorna? Você tem alguma teoria para explicar o paradeiro de Junior? Qual assunto você quer que eu aborde aqui no Arquivos Secretos? Antes de finalizarmos, quero anunciar que temos também tirinhas criadas pelo meu amigo Theo, que você pode encontrar em abundância no Discord, porém eu também estou postando no Twitter e Facebook. Espero que você tenha gostado e não se esqueça aí de deixar o seu like, se inscrever no canal e também ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Grande abraço a todos e até o próximo Arquivos Secretos. Valeu e fui! We'll be right back.